estou a filmar. Olha, ainda bem que trouxeste tu. Não, isto é. Não, o meu telemóvel ficou. O meu telemóvel ficou. Tu já estás. Pronto, eu já estou a filmar, está feito. Tu estás todo molhado, caralho. Pois é, tu estás-me a molhar todo, eu bem te avisei, tem cuidado com o remo. Com a busca toda, maias um gajo. Até que enfim, usei a minha câmera, deixa eu dar parada dentro do rio. Estás a ver os GoPro? Quando eu comprei isto não havia. Esta bateria, isto na altura foi uma pipa de massa, tá? Mas tem imagem boa, não? Epá, está a gravar em Full HD, diz isto. Diz isto? Ah, deve ser como o drone. Não, é melhor que o drone, cara. É melhor que o drone. Se for com uma qualidade que eles dizem... Bem, este grava até 1080p. 1080? Então é bom. É, na altura estão isto. Olha, eu arranjei aqui o motor do aqui à frente, não, melhor é para isto. Não preciso pedalar. Era isto. Ah, agora vou pedalar um bocadinho. Trânsito! Ia ser mais. Isto não está fluido, este rio. Epá, pois isto não é feito. Isto eu arranjo. Tens que ir ajudar as meninas aqui? Ela já sei rascar. Boa, é isso mesmo. Merda, é a prova. Isto é a prova de bala, se calhar. Sim. Está a filmar. Isso é uma jangada. Porque vale mais atar os dois. Não, isto aqui é o meu vizinho da frente, ele faz tudo. Deixa o operador de imagem operar a imagem. Quer dizer, quando estão a passarmos agora todos nós, os peixes devem fugir. Vá, Francisco! Tu andas a falsear os resultados! Sorri! Oh, noivo, sorri, homem! Deixa lá agora! Ah, pá, isto também. Vamos agora habilitar a coisa! Como é que se chama? Paddle? É paddle, é. Stand up paddle. Aqui está. Assim anda mais depressa. Anda. É muito mais estável. É muito mais depressa e muito mais estável. Olha. Isto era bom para o YouTube agora. Quer ver? Ah, pronto. Okay. Já ia para o YouTube esta. Aquela malta toda virada para dentro. Vários tipos de caiaque, incluindo os de competição. Os de competição são muito estreitinhos e rápidos. Este é mais estável. É lá, olha aqui um bocadinho corrente. Espera aí. Será que eu consigo pôr isto de maneira que eu filme aqui?
para a navegação. Olá, Miguel. Tchau. Epá, queres ver que tem que ir a nada? Tem que ir a nada. No meio do nada. No meio do nada, eu para ali quase tinha pé. Quer dizer, tenho aqui nesta pequena ilha. Não sei se vais. Se calhar. É um fabricante pequeno e não vende em grandes quantidades, então manda fazer fora. É umas, realmente as violas são boas, são da Panco, mas custa quase 500 euros. Pai, se eu gasto dinheiro, era gajas da borda da estrada, sempre. Não, pá, eram casais a namorar. Pessoas normais. Era, pensei que era um... Não, aquilo era um casal normal, imagina assim, tu estás... Esta parte vou ter que editar o som, não é? Perigo, né? Vou ter que editar o som. Vês? Vais ali passar um... Pois, eram casais namorados, estás a ver? Pensei que era aí da borda da estrada que mais vezes aí. Não, não é nada disso. Era eles nem iam fazer aquilo, né? Estava sujeito a aparecer lá alguém. Eles estavam mesmo confiantes que estavam ali à vontade. Tranquilo. Mas era mesmo à grande. Aquilo era tudo... Despediam-se todos e tudo que ali era à grande. Não tem problema nenhum. Estavam mesmo à vontade. Eu esqueci, não sei. Como alguém via. Via o filme. Eu comprei a minha moto. A aproximação, ó. O motor traseiro está a variar. O motor traseiro está a mandar rater. Daqui um bocado mando um rater com o canto de escape, porque até isto é bem. É só barulho. É só barulho, mas não anda. É só barulho, mas não anda. Ai, olha aqui, oh, olha aí, oh, onde é que está? Oh, espera aí, é aqui. Oh, pronto, pelo menos de um lado, que é para a gente andar ao círculo. Ah, meu castelo! Ele reservou a sala no castelo. Boa, sim senhora. É a sala do presidente. Ai, do rei. Ah, exatamente, é isso mesmo. Pá, ainda não fomos ao banho. Como é que é isso? É, mais perto. Aqui já não é boa ideia. Lá atrás aqui. Aqui já tens pedras. Não, mas isso é fundo. Olha lá. É, mas tens pedras. Ou não? Pá, manda-te lá para dentro e eu filmo. E tens-te aqui. Ah, mais um minuto de filmagem. Ainda, esta hora. Ela confia em ti. Esta hora. Ela agora diz assim: boa montagem com a moral atrás. Coitadinha, está tão enganada. Se ela soubesse. Se ela soubesse. Se ela soubesse. Vai, nem cá. Posso partir o queijo? Apareciste? Podes. Como um queijo. Olha, lá na residência da Tava, um gajo a queimar só de com água no micro-ondas. Que é só aquela merda de mais quando abriu. Saltou-lhe a água toda para cima. Água no micro-ondas é preciso bem cuidar. Aquilo é bem. A água é bem levinha. Como o micro-ondas aquecer aquilo mais um bocado, quando tu abres, aquela, o ar frio entra. Ar... Realmente, uma altura boa, estás a ver? Já entrou o pessoal depois de mim.
Isto é estricto, mano. Estamos em primeiro! Isto é tudo nosso! Olha os outros lá atrás! Eu nem sei muito bem onde é que eu... Ou melhor, eu já passei ali tanques e aqui nunca andei de barco. Nem de canoa. Nem de nada. Yeah.